Mentira! Essas notas porque eu sou ganancioso. Mas eu não tenho olho gordo. Eu quero ter o meu sem precisar pisar nos outros. Eu nunca tô com aliados, porque quando eu precisei não tinha ninguém do meu lado. Mas eu não me sinto pra baixo nem agonhar. Eu tenho tudo que eu preciso me agonhar. Acendendo uma vela. Acendendo uma vela da mais clara. Acendendo uma vela. O tempo tá passando, as coisas estão acontecendo. A minha mãe sempre me disse, se vergonha, então tu cobra. Talento é dinheiro, meu, tá valendo uma nota. Tava no começo, ele me criticava a prata. Agora eu nunca parei, o meu foco é fazer nota. O meu foco é fazer nota. Ryan, this is crazy. Tudo que eu preciso, nego. O meu foco é fazer nota. Tudo que eu preciso, nego. Tudo que eu preciso, nego. Acho que me perdi de novo. Eu conto essas notas porque eu sou ganancioso. Mas eu não tenho olho gordo. Eu quero ter o meu sem precisar pisar nos outros. Eu nunca tô com aliados, porque quando eu precisei não tinha ninguém do meu lado. Mas eu não me sinto pra baixo negonhar. Eu tenho tudo que eu preciso, nego. Eu tenho tudo que eu preciso. Ryan, this is crazy. Eu conto essas notas porque eu sou ganancioso. Mas eu não tenho olho gordo. Eu quero ter o meu sem precisar pisar nos outros. Eu nunca tô com aliados, porque quando eu precisei não tinha ninguém do meu lado. Mas eu não me sinto pra baixo me agonhar. Eu tenho tudo que eu preciso me agonhar. Acendendo uma vela. Acendendo uma vela da mais clara. Acendendo uma vela. O tempo tá passando, as coisas estão acontecendo. A minha mãe sempre me disse, se vergonha, então tu cobra. Talento é dinheiro, meu, tá valendo uma nota. Agora tu papai, o meu foco é fazer nota.